Bom dia, pessoas. Hoje é a nossa terceira aula. Vou fazer uma bagunça de novo, né? Já que a gente tem que dançar separado. Deixa eu ficar aqui mais pro meio. Vou começar fazendo um soltinho. De repente vai virar o tcha-tcha-tcha. Então vai ser a segunda aula. Aí vai virar o country. Para vocês poderem escolher o que querem fazer, tá? Não tem obrigação, não tem passo certo, não tem passo errado. Corpo tem que lembrar. Então, se for no soltinho, nosso passo era trás, frente, um, dois, três, trás, frente, um, dois, três, trás, frente, um, dois, três, trás, frente, um, dois, três. Esse é um. Não sei se vai ficar pior. Se for no tcha-tcha-tcha, era um e um, dois, três, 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 certo? Se for no country, é abre, cruza, abre, volta, abre, cruza, abre, volta, abre, cruza e um, dois, três, é isso? Não. Vou fazer de novo. Começamos. Abre, cruza, abre, volta, abre, cruza, abre. Posso ir para frente? Posso para trás? Fui para frente? Errado. Um, dois, três, um, dois, três e abre. Um, dois, três, abre. Um, dois, três, abre. Um, dois, três, abre. Um, dois, três. E aí, volto pro soltinho. Um, dois, três. Um, dois, três. Agora, o que eu quero é que a gente brinque na música. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Quero voltar para o passo. Um e um, dois, três, um e um, dois, três. Aí começam as bagunças. Um, dois, três, foi o que a gente fez a outra vez. Um, dois, três. Um, dois, três. Posso fazer o contrário? Um, dois, três. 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 Então, o que eu quero que vocês façam é que marquem esse um, dois, três e girem para o lado que quiserem. Tá? Um, dois, três. Um, dois, três. Coisa aqui, verdade? Um, dois, três. Contrário. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Olha lá. Um, dois, três. Essa é a nossa proposta hoje. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Ó, na diagonal. Um, dois, três. Parou. Não quero mais. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Fui me afastando, não é isso? Um, dois, três. E vou voltando. Um, dois, um, dois, um, dois. Volto. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Caio, seu Francisco. Esse passo é mais pras meninas, por favor. Mas pode fazer também. E um, dois, e volta. Como a música é balançada, o que que eu posso fazer? De novo. Um, dois, deixa o corpo. Um, dois, um, dois, um, dois. Vai soltando. Dois, um, pam, param, param, pam. E solta. Dois, um, dois, um, dois. Pá, ó, e solta, solta, marca. Aí posso marcar só aqui à frente. Dois, um, dois, um, dois. Uma perna vai ficar no lugar e a gente vai girar em três tempos, ó. Um, dois, três, e marca, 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 marca. De novo. Um, dois, três, marcou.
Da mesma forma que eu fui, posso voltar a perna no lugar e volto. Um, dois, três. Isso. Mais uma vez. Um, dois, três e marco. Marco, marco e volto. Um, dois, três. Cansei. Marco com a outra perna. Essa fica no lugar. Isso. Marca, marca, marca. Agora vou girar. Um, dois, três. Marca, marca, marca. Vou girar. Dois, três. Marca, marca. Girei mais uma vez. Um, dois, três. Isso. Tudo que sobe tem que descer. Então volto. Um, dois, três. Sempre em três tempos. Não precisa ser uma música rápida. Posso fazer lento? Um, dois, três. E volto. Um, dois, três. E aí volto ao meu passo. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Preciso fazer um, dois, três? Não. Se não der para fazer um, dois, três, eu faço. Meio, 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 isso, meio, brinco, brinco, isso, brinco, brinco, um, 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 posso fazer um, dois, três, um, dois, três. Um, dois, três, eu posso fazer um, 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 um e um, dois, três, um, dois, três. A música vai dizer o que vocês devem fazer. O desafio é, depois que fizerem isso, eu os desafio a mandar um vídeo curtinho para mim. Pode postar no grupo ou então mandar no meu WhatsApp. Vamos ver o que acontece.
três. Chegar na frente. O importa é a gente chegar no tempo da música. Cansa bastante, mas vamos ver o que aconteceu. Na próxima aula a gente vai fazer um pouquinho de samba. Bom dia, pessoal.